Wandinha e Enid estão brigando de novo. É pra mim e pro meu crush. Os seus sonhos, atrevida. A batalha Wandinha versus Enid está esquentando. O que aconteceu, meninas? Elas estão brigando de novo. Solta, não piore as coisas. Não, parece que as férias do Mike estão arruinadas. Ser namorado da Wandinha não é fácil. Bem feito, você viu isso, Taylor? Ei, pra onde você foi? Hora de um salto espetacular. Oh. Cuidado, querido. Ups, o namorado da Enid está com problema. Então você está preso, mergulhador? Ah, desculpa, não foi minha intenção. Estou bem, segura isso, eu vou descer. O fiel amigo Mike não vai deixar o Taylor em apuros. E parece que os caras se entendem sem precisar de palavras. Você está bem, cara? Obrigado por me salvar, está estranhamente calmo aqui. Alô? Rápido, vamos procurar as meninas. Quem sabe até onde essa briga delas pode levar? Enid, não gosto disso. Achou elas? Não. Talvez elas tenham levado os celulares. É nossa última esperança. Vamos lá. O que é esse lugar? Não me lembro de como cheguei aqui. Enid, é você? Claro, quem mais tremularia de medo assim? Aí, ó! Você não me viu! Isso é infantil. Ah, interessante. Mostre a eles, quem quer que seja. Então, nós fomos sequestradas, obviamente. Mas por quê? Ah, eu aprecio a decoração. Não aperte. Wandinha Adams nunca segue as regras. Só um pouquinho mais. Eca, me solta, ossudo. Você não sabe que grandes botões vermelhos só trazem problemas? Olhe. Observando prisioneiras? Não solte imediatamente, senão não me responsabilizo pelos meus atos. Por favor, estou implorando. Quero ir pra casa. Pare de passar vergonha, medrosa. Quem mais está aí? Será que as ameaças funcionaram? Nossa, o vilão misterioso de hoje adora fazer um show. Ah, não. Nossas meninas foram capturadas por um professor maluco. Que coisas desprezíveis ele está planejando. É terrivelmente curioso, não é? Olá? Você vai pagar por isso. Fique feliz por ter barras nos separando. Longe demais para alcançar. Nossos namorados vão nos achar e você vai ser punido. Quase esqueci. Os usuários Wandinha e Enid estão indisponíveis. Você acha que vai sair impune? Primeiro vamos descobrir por que ele nos sequestrou. Não como ideia. Ah, exatamente o que eu precisava. Ai! Sintam-se em casa. Estamos presas. Eu conheço uma maneira de pedir ajuda. Queria estar descansando na piscina agora. Sol, coquetéis deliciosos. Estou com tanta saudade do Taylor. Que absurdo é esse? Chega de bilhetes, garota. Mas os meus desenhos... Pedaço de papel inútil. Não chore, lobinha. Nós vamos sair daqui por conta própria. Talvez ali... Ou ali? Acho que não. Elas não podem ter só sumido. Ei, viu ela? Não, estou com pressa. Pena, mas não vou desistir. Espero que esteja indo bem, minha escorpiazinha. Vamos tentar descobrir se alguém na rua sabe alguma coisa. Oi, você viu essa garota? Não. Um dia inteiro de busca em vão. Elas não podem simplesmente ter sumido. Já conheceu? Ah, vamos verificar ali. Já volto. Com certeza não é a Enid. Talvez ela esteja se escondendo aqui. Enid, querida. Está vazio e cheira muito mal. Eu adorava ouvir essas histórias de tortura. Ai, é totalmente sem esperança. Nunca mais vou abraçar ela. É cedo demais para desanimar, cara. O destino está nos dando um sinal. Vamos ver na vidente. Você tem certeza? Não temos nada a perder. Vamos lá. Estou começando a duvidar se entrar aqui foi uma boa ideia. Cuidado onde pisa e fique quieto. Essa aura sinistra aqui me dá calafrios. Prepare-se, estamos em uma missão. Ai, não quero acabar assim, parceiro. Ei, obviamente esse crânio não é real. Cuidado, pessoal. A discussão de vocês vai acordar os espíritos. Ou um mágico vidente. Minha nossa. Bem, bem, garotos, olá. O que vocês querem de Eleanora Vidente? Digam-me agora. Só queremos achar nossas namoradas. Vejo que vocês as amam, ok? Fiquem à vontade. Em um momento, vocês mergulharão no misterioso mundo da magia. Foquem seus pensamentos nas desaparecidas. Enquanto isso, vou preparar minha poção de mandrágora exclusiva. Preciso de mais algo. Vocês têm um rabo de lagarto, por acaso? Sim, está aqui em algum lugar. Serve, senhora Eleanor. Exatamente como a receita pede, vocês são uns queridos. Muito obrigada, fofinhos. E o último ingrediente. Precisamos de presentes das garotas. Algo pessoal.
Já sei. Ah, se ao menos funcionar. Perfeito. E você, rapaz, por favor? Ué, como se a Wandinha me desse presentes com frequência. O quê? Nenhum pequeno souvenir? Ela não é muito afetuosa. Mas espera, lembrei. Cadê meu chaveiro? Aqui um dedo seco. Legal, né? Tudo bem, amor é amor. Agora prestem atenção. A verdadeira magia começa. Bipri, bapri, tchum, bom, bom. A conexão com o sobrenatural foi estabelecida. Está acontecendo. Vou me lembrar desse dia pelo resto da minha vida. Uau. Tchum. Ai, com licença. Uau, magia poderosa. Meu nariz coçou, desculpem, vamos continuar. Revela minha verdade, bola. Né, eu ordeno que me mostre a Inidia e a Wandinha. Não consigo ver nada nessas coisas. Ah, não é ruim. Mas vamos mudar para outra transmissão espiritual. Eu adoro os vídeos do Fantasma Okidoki. Hilários. Uma coisa tão útil para casa. Demais. O que estamos fazendo aqui? Essa charlatã de vidente não vai nos ajudar a achar as garotas. Que barulho é esse? Será que a Eleanor acordou os espíritos do vaso sanitário? Uau! É a primeira vez que recebo mensagens dos esgotos. E a letra da Ingrid? As pegadinhas são demais. Sabia que você ia gostar. Tem uma pista, Taylor. Pedido de ajuda da Inid, vamos logo! Tchau, tchau! Até a próxima! Voltem sempre! Vou assistir outro vídeo! Uau! Estou tão intrigada! Ficar trancada é chato! Eu abro fechaduras desde criança. Vou inventar algo. Um conselho da Wandinha Adams. Se você quer escapar da prisão, use todas as ferramentas possíveis. É inútil. Não tem outra escolha. Você foi longe demais, maninha. E o cadeado continua seguro e intacto. Deixe-me tentar resolver do meu jeito. Não pensou nisso? Bom, é que explosivos são a minha praia. O professor deixou o laptop dele desprotegido. Beleza, me dê um minuto. E você verifique se ninguém tá vindo. Vamos ver. O que é isso mesmo? Ele quer uma senha? Wandinha, não consigo fazer login. Ei, amigos, adivinhem a senha com as letras fornecidas e escrevam nos comentários. Parece que Inid precisa correr. Te peguei! Viu? Viu? Volte imediatamente para sua cela. O que você está esperando, Sinclair? Mexa-se. Como você quiser, professor. Acho que devo alimentá-las para que não consigam passar pelas grades. É hora do almoço! Coquetéis saborosos e nutritivos estão no cardápio hoje! O ingrediente secreto! É aqui que o cabelo delas é útil! Prontas? Se sirvam, garotas! Vou deixar vocês curtirem suas bebidas! Cheira bem! Vou dar só um gole! Ai, isso é delicioso! O vilão é realmente um ótimo cozinheiro! É hora de satisfazer minha fome de lobo! Muito doce! Do jeito que eu gosto! Minha barriga está roncando! Me sinto estranha! Saúde! Ups, não esperava por isso. Trocamos de corpo! Santo unicórnio! Ai, eu odeio roupas pretas! E além disso, tranças não combinam comigo! Ai, eu estou em pânico! Ótimo, agora eu não estou nem no meu próprio corpo! Vamos trocar! Com certeza! Tire minhas joias! Sente, o seu vai cair! Wandinha nunca ficou assim antes! Bolhas de sabão sempre me animam. Pega, ranzinza. Mantenha essas coisas fofas longe de mim. Se comportem, eu vou tirar uma sonequinha. O corpo da Inid não é rápido o suficiente. Golpe de cobra. Banzai, estou te avisando, sem karatê. Hora de ir embora. Não tão rápido. Vá abrir a cela, Taylor. Liberdade para as garotas! Eu prometo que vocês estarão seguras em breve. Ei, Inid, querida, senti tanto a sua falta. Me solta! Você não precisa da nossa ajuda? Olha o que o vaso sanitário nos jogou. Você recebeu minha mensagem e veio me resgatar, meu herói.
Vou me vingar. O quê? Obrigado pela calorosa recepção, mas é melhor eu ir. Ai, esses caras. O professor fez a gente trocar de corpo. Eu não fiz nada, é culpa dela. Eu vou contar a minha história. Eu vi as meninas brigando por bobagens. Brigando por algo de novo? Eu vou nadar com isso. Não, eu vou. Devolve agora. Eu acho que sei como resolver a situação. Mas vocês sempre se ajudaram e se apoiaram. Onde Ine e Vandinha foram, mano? Eu pensei que depois de trocarem de corpo, elas se tornariam amigas. E isso é uma lição legal e valiosa. Bem, você tentou. Fomos salvas graças a mim. Eu ficaria bem sozinha. Ah, é mesmo? Ei, pare de me arranhar com as minhas próprias garras. Eu tenho garras. Eu vou quebrá-las assim como vou quebrar você na competição. Meninas, se acalmem. Meu namorado e eu somos mais descolados. Vocês não são e vou provar isso. Cai fora. Ai. Ei, isso acabou pra você. Meninas, o que aconteceu? Isso que aconteceu. Não. Concurso de casal mais fofo da academia. A gente não vai participar. Por favor, Taylor, por favor. Tudo bem, a gente vai. Viva, vocês são demais. Não, não essas competições bobas. Eu tenho que ser forte. No que ele tá olhando? Eu consigo só mais um pouquinho. Como se ele tivesse chance de me vencer. Desiste logo. Tá bom, eu tô dentro. Isso aí, cara. E lá vamos nós, o namorado da Vandinha contra o namorado da Ingrid. Espero que a gente sobreviva a isso. Eu também espero. Ei, vamos lá. Mike, você esqueceu alguma coisa? Nossos sapatos caíram na briga. Ai, essas meninas. Cuidado! Então quem é o melhor namorado? Claramente não é você. Você tá cego? O que é de errado? Tudo, não é minha metade do quarto. Você me colocou do lado errado, viu? Ups! Bem, esse confronto entre casais não vai terminar bem. Ah, foi sem querer. Eu também posso fazer isso, ok? Caramba, eu trouxe cola só por precaução. Eu também. Precisamos consertar isso. O que você tá fazendo? Ups, metades erradas. Essa é sua. Essa é sua. Eca, você tá brincando comigo? Que dia. Ingrid. A Vandinha rasgou nossa foto. Ela estraga tudo. Sim, não é divertido. Qual é o sobrenome dela mesmo? A Ingrid Sinclair? Por que não Eclair? Pelo menos soa gostoso. Ela está acabada. Eu tô com medo. Mike, cuide do Taylor. Mas como você quiser. Taylor! Mas eu não quero. Rápido. Ok. Olha, mano, você sabe que eu não quero fazer isso, né? Não tenho escolha. É... Vai, Taylor! Isso é legal. Sabe de uma coisa? Eu tive uma ideia. Vamos lá. Vamos ver quem é o melhor de nós. Taylor, eu acredito em você. Oh, uau! O Taylor está com grandes problemas. Ah, isso foi muito alto. A julgar pelos sons, os caras se envolverem em uma grande briga ali. Estou começando a me preocupar. Ai, minha nossa. Vamos dar uma olhada. O quê? Eles agem como crianças. Eu esperava por isso. Toma essa, skatista. Sim, sem surpresas. Contra a esquerda? Pega. Foi mal, mas você é um perdedor dos jogos. Ah, não. Quero um bolinho, querida. Querida, você me viu? Como sempre, eu tenho que fazer tudo sozinha. Mas eu ganhei. Tudo bem. Eu sei como lidar com competidores. Vamos ver. Essa é a garrafa perfeita. Um pouco de tinta preta e o cabelo da Ingrid finalmente vai parecer normal. Vamos chacoalhar só pra ter certeza de que funciona. Pronto, tenho certeza de que ela não vai gostar. Ai, eu tenho uma ideia brilhante. Os vestidos da Vandinha precisam de um toque especial. Ela vai gostar da minha solução de design genial. Alguém tá chegando. As meninas vão adorar. Tô tão animado.
Oi! Nós recebemos a primeira tarefa para casais. É uma sessão de fotos. Vandinha, vamos ter uma sessão de fotos de casal. Enid, o que você acha? É loucura! Eu já tenho uma ideia. Não, não! Isso é nojento! Vai lá para a cabeça! Ainda acha que vamos sobreviver a isso? Já não tenho tanta certeza. Então, tá pronta? Sim, fique parado. Parece que não sou necessário aqui. Minha roupa favorita está estragada. Eu acho que combina com você. Senhora Taylor! Eu lavei, satisfeita? Eu acho que combina com ele. Agora eu sei quem está roubando meu shampoo. É verdade. Sentimentos, emoções. Ah, olá. Bom dia, temos uma sessão de fotos para um concurso. Legal, fiquem aqui mesmo, assim. Legal. E agora sorriam. Ah, que fofos. Bom, você vai fazer isso? Enid, eu faço qualquer coisa por você. Pra quem você tá rugindo? Desculpa, desculpa, desculpa. Taylor, não faça isso. Ele está ficando muito dentro do personagem. Querida, isso é pra você. Elas são lindas. Obrigada pela sessão de fotos. Estamos ansiosos pra ver as fotos. Aquela chata apareceu. Quem é um bom menino? Eu estava só brincando. Ótimo, vou enviar as fotos amanhã. Vou adicionar alguns filtros pra deixá-las incríveis. Ah, oi! Agora é a nossa vez. Querida, acho melhor eu pegar isso. Ótimo, diga um X. Correntes? Parece estranho. Mas tudo tem que ser do jeito da Vandinha. Como quiser. Vamos tirar umas fotos em movimento, né? Bobagem. Ai, obrigada, mãozinha. Nananã. Ei, Xiu, essa é a minha namorada. Você tem certeza de que precisamos de fotos assim? Poupe meus olhos, tá? A sessão de fotos acabou e estou feliz com isso. Ah, foi um dia longo. O que vocês acharam do resultado? Gostaram do resultado? De qual sessão de fotos de casal vocês gostaram mais? Qual foto é melhor? Compartilhem suas opiniões nos comentários. Então, a próxima tarefa para os nossos casais é um concurso culinário. Qual casal seria o melhor nisso? Ei, pare! Não estamos aqui para comer! Comida assim só pode ser boa para bonecas. Isso é uma batalha entre o namorado da Vandinha, o Mike, e o namorado da Amy, o Taylor. Meninas, peguem suas cadeiras. Que cadeiras? Eu ouvi direito? Os rapazes vão continuar e as meninas vão apenas dar dicas. Graça, sabia? Quem será o melhor chefe? Que vença o melhor? Isso tudo me dá calafrios. Não vejo problema. Ai, presinto que isso não vai dar certo. Viram isso? Ah, puf, eu também consigo fazer isso. Oi! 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 Eu não tô gostando disso. Tente não resistir. Ok, vamos começar. Espero que ela saiba o que está fazendo. Embora... Não, eu não tenho tanta certeza. Bem, quando mais o Mike estaria tão preocupado em assar algo? Vamos lá, a gente consegue. Espero. Ai, não parece bom. É improvável que obras-primas culinárias sejam preparadas assim. Mas e se Mike e Taylor conseguirem cozinhar algo saboroso? Estou com medo. Eu também. Vamos lá, Taylor, mexe isso. Menos conversa, Mike. Não tenho nada para abrir a massa. Por que não? Bem, aqui está uma ótima substituição para um rolo de massa. Mamãe, não achei necessário bater a massa tão rápido. Doces coloridos são sempre uma boa ideia. Mas nesse caso, é improvável que salvem a situação. Querida, por favor, tenha cuidado. Ufa, dedos salvos. Por sorte, o molho está pronto. Delícia. Sim, a massa está pronta. Só falta colocar no forno e torcer para os muffins assarem. Não está mal. Chocolate nunca é demais. O toque final. Pronto. Agora para o forno. Nunca mais vou cozinhar. Meu namorado é o melhor. Não, o meu namorado é melhor.
Vamos lá, parem com isso. Finalmente. Vamos ver o que eles fizeram. Parece ótimo. E cheira bem. Bom, vai servir. Agora só falta provar seus pratos maravilhosos. O quê? Não pensei tão longe. Se for necessário. Delicioso, perfeito. Ótimo, agora é a sua vez, Wandinha. Ok, estou sempre pronta para o tormento. Não, não dessa vez. Nosso último desafio é uma batalha de dança. Preparados? Mostrem o que sabem fazer. Taylor, vamos dançar do meu jeito. Entendi. Conheçam Winnie de Taylor com a dança mais fofa de todas. Uau, vejam esses movimentos suaves e graciosos. Vai ser difícil superar. Obrigada, amigos. Vamos lá, Shoo. Não há ninguém melhor do que eu nisso. Na pista de dança, Wandinha e sua dança característica. Esse olhar, essa expressão. Juntamente com Mike, essa famosa dança brilha com novas cores. Quem vencerá essa batalha de talentos? O namorado da Wandinha ou o namorado da Enid? Vamos descobrir tudo isso em alguns segundos. Ah, vocês são muito gentis. Muito legal, obrigado. E é isso pra mim? Não, é meu. Será que isso nunca acaba? Me pergunto como tudo começou. Deixa pra lá. Não, você deixa pra lá. Enid, me dá esse brinquedo. Ele não é para crianças medrosas como você. Mas, Wandinha, você odeia rosa. Alguém me salve. Mais um incidente. Eu vou chamar os pais de vocês para a escola. Silêncio! Eu odeio barulho. Meus ouvidos! Eu vou confiscar a Mommy Long Legs. Nenhuma de vocês vai ficar com ela. É aí que ela deve ficar. Finalmente, a sala está quieta e eu posso aproveitar o sabor maravilhoso do meu café favorito. Ai, minha barriga! Eu estou de olho em vocês! Nós vamos nos comportar bem. Claro. É hora da pegadinha? Vamos lá. Seu café favorito está servido, Sr. Meyer. Não derrame. Sorte do professor que ele mantém a Loi na sala de aula. O suco é ótimo para nutrir e hidratar a pele das mãos. O Sr. Myers também deveria nos agradecer. Juntas, essas duas rebeldes vão criar as formas mais incomuns de se divertir com o professor. Então, isso não foi nas minhas costas? Vocês estão aprontando de novo? Ah, elas estão sendo boazinhas. Até demais. Vou aproveitar o momento. Ah, meu café! Vocês que fizeram isso? Oh-oh, minhas calças estão grudadas na cadeira. Como vou encarar meus colegas agora? Ah, por que tem slime? Ai, não, o quadro! Vocês! Agora você faz parte da foto! O que você acha da hidratação das mãos? Vocês duas valentonas já brincaram o suficiente! Eu vou chamar os pais de vocês para minha sala! Ups! Qualquer coisa menos isso! Conheça o pai da Enid, o rico Sr. Sinclair. Faz muito tempo que eu não venho à escola. Ah, estou ficando nostálgico. O quê? Enid é uma perdedora? Isso não é verdade. Quem poderia escrever uma coisa dessas? Acho que eu sei. Nenhum professor? Deixe todo mundo na escola saber quem é a maior perdedora aqui. Ei, o que você está fazendo? Nada. O quê? Os elfos me fizeram fazer isso. Parada, jovem! Por favor, só não me leve ao diretor! Não sou tão cruel assim. Tenho trabalho pra você, interessada! O que eu preciso fazer? Nada complicado, escuta aqui. Quando ninguém estiver olhando, você faz isso. Quem é aquele? Parece que a escola tem um novo convidado, o pai da Wandinha, Sr. Adams. Também conhecido como o Homem Pobre. Ai! Que tempo terrível! É igual os tempos de escola! Há quanto tempo, Sr. Adams? Deixe-me ajudá-lo! Você também foi chamado, Sinclair! Aparentemente, nossas filhas se deram bem! Ai, mãozinha, boa manicure!
Esconda-se por enquanto. Vamos lá. Talvez as meninas sejam elogiadas pelas notas. Ah, elas estão no conselho de honra. Não, elas são as principais arruaceiras. Não era o que eu esperava. Vocês finalmente chegaram. Por favor, para o meu escritório. Preciso ter uma conversa séria com vocês. O que isso significa? O pai da Emily é tão generoso que eu estava errada. Ele é realmente o melhor. Que bagunça você fez? Não fui eu. Você está sujeita a uma punição séria. Onde você foi? Ah, audácia. Bom trabalho. Sigam-me. Cheiro as más notícias e confio no meu sentido de lobisomem. E o Sr. Myers deve ter um estágio grave de narcisismo. Minha tia-avó tinha isso. Sim, o diretor também é um perfeccionista. Eu vejo por que ele é tão rígido. Pode ser que eu precise disso mais tarde. Estou um pouco preocupado. Fui atrasado. Tive que repreender os alunos. Estavam falando meio tom mais alto do que deveriam. Algo não está certo. Tenho certeza de que a mesa parecia diferente quando saí. Digam-me o que falta na minha mesa. Não temos ideia. Não tocamos em nada, honestamente. Algo desapareceu, mas não consigo descobrir o que é. Escrevam nos comentários qual item está faltando. Agora vamos falar sobre o comportamento de suas filhas. Eu cheiro a pobreza. É uma tortura para o meu sentido de olfato sensível. Ainda bem que eu tenho estreia de pobreza. Não quero cheirar como um snob. Oh, não! Vim o ataque de ranho! Se esconda! Oh-oh! Achum! Desviei dessa, reca! Ai, verdade! Esqueci qual guarda-chuva eu tinha! Desculpe, sou alérgico a glitter! Oh, obrigado, bom gentil! Ah! Olá! E ele também fala! Ah, não! De novo, não! Ai, a maçã não cai longe da árvore, hã? Vocês dois têm detenção! Ups! Que reviravolta! Ai, papai, você também tá aqui? O que fizeram com vocês? Senhor Sinclair, vem até o quadro! Eu? Tudo bem! Escreva a frase, vou dar um bom exemplo para minha filha 1000 vezes! Isso é necessário? E eu posso trabalhar na minha invenção. Comporte-se. Eu vou pensar em uma nova punição no intervalo, então não me incomode. Você vai se sair bem. Está sob controle, querida. Eu preciso de uma dica. A solução está na mesa. Obrigada, entendi. Tudo que resta é descobrir como neutralizá-los. Eu definitivamente tenho algo útil comigo. Não isso, isso também não. Isso não vai ajudar. E eu preciso disso. Ah, encontrei exatamente o que eu preciso. Agora ele não pode colocá-los e não verá nada. Então não vou perder meu tempo. Isso será suficiente. Terminei. O quê? Já terminou? Eu estava tendo um sonho tão bom. Fiz o que você pediu. Não vejo nada. Estranho, por que não consigo abrir meus óculos? Eu disse que funcionaria. Oh, o quê? Você achou que poderia me enganar? É apenas um mal-entendido. Talvez possamos fazer um acordo. Não aceito subornos. Ah, meus ouvidos sensíveis. Que droga. Deveria fazer tudo de novo. Eu faço, eu faço. Isso é com certeza agora. O teletransportador está pronto. É hora de sair daqui. Finalmente. Minidia, você vem com a gente? Uau, pra onde isso nos leva? Longe daqui. Coloque suas mãos no botão para fazê-lo funcionar. Eu espero que vamos para o Havaí. Onde estamos? Tenho um pressentimento ruim sobre isso. Interessante. Estamos na cadeia? Nossos vizinhos. Vamos mostrar a ele quem manda. Ei, perdedores. Vamos consertar isso logo nos teleporte. Filho, eu estava quase com medo. Cara, estamos livres.
Mas que lugar é esse? F de comportamento! Sentem-se agora! Sim, senhor! Ele é pior que o diretor da prisão! Como vamos sair daqui? Estamos presos para sempre! Estamos ferrados! Onde foi que eu errei dessa vez? Eles são uns inúteis! Acho que consertei! Por favor, pare! Estamos de volta na cela! Que alegria! É muito melhor aqui! Estamos de volta na escola! O diretor não está aqui! São 7 da noite! Então estamos livres? Vou verificar algo! A porta está trancada! Isso só pode significar uma coisa! O Sr. Myers foi para casa e nos deixou durante a noite! Mas mesmo à noite, a rica família Sinclair e a pobre família Adams terão uma surpresa! A escola está vazia agora, é a oportunidade perfeita para mim. Alguém está tramando algo. Está trancada, com medo de que alguém roube as canetinhas. Já sei o que fazer. Unhas para todas as ocasiões vão me ajudar. Poderiam ser ladrões? Temos que ser cuidadosos. Pronto, melhor não fazer barulho. E a escola é ainda mais assustadora à noite do que durante o dia. Eu vou ficar de olho por um tempo, como o papai ensinou. Perfeito, todos os cartazes estão pendurados. Talvez eu receba um pagamento extra. Quem está aqui? Você está encurralada, ladra. Ai, não me toque. Pra onde você está correndo? Alguém está sendo torturado. Me deixe ir, por favor. O que está acontecendo aqui? Perdemos muito enquanto estávamos dormindo. Vai longe! Não pode fugir do destino. Init é a melhor? Ai, eu tô com medo. Vandinha, espera. Acho que sei quem é. Houve um pequeno mal-entendido. Soltem ela. Me salve, Sr. Sinclair. Não gosto desses cartazes. Eu também não estou feliz com eles. Não olhe pra mim desse jeito, é assustador. Tenho uma sugestão para consertar isso. Você faria o que eu pedi? Dinheiro adiantado. Sim, sem problema. Vou fazer meu melhor. Café é a única coisa de manhã que não me irrita. Vandinha e Enid são as melhores?